sabia que o jejum intermitente aumenta a expectativa de vida do seu cachorro? E o que um jejum intermitente faz que aumenta o tempo de vida de um indivíduo? De acordo com estudos, o jejum intermitente ele destrói as nossas células danificadas e ajuda na reprodução das nossas células saudáveis. E isso ajuda a combater infecções e promove o bem-estar em geral do animal. Mas cuidado, o jejum intermitente ele não pode ser aplicado em cães muito jovens ou cães idosos ou doentes. De acordo com o estudo, cães adultos conseguem jejuar por até 24 horas sem sofrer nenhum dano, contando que a hidratação seja mantida. Você já considerou incluir o jejum intermitente na alimentação do seu cão? Curte esse vídeo e comenta aqui embaixo o que você acha do assunto.